Antes de ir embora, eu quero desejar um feliz aniversário pra você, Carolina. Você chegou nos 100 anos, porque não acredita no tempo passando, né? E eu escrevi 100 compassos pra homenagear esse século de vida, porque as artes, sim, elas se unem no eterno. E a música fica e ela é sua. Felicidades e aproveite o seu dia. Então é isso, né? Beijo do França.